A Lefemme está cheia de novidades, né? Para todos os gostos, todos os perfis. Tenho certeza que mamãe, vovó vai encontrar, né, a sua peça, a sua sandália, o seu sapato, a sua bolsa aqui na Lefemme, eu tenho certeza. A loja está cheia de novidades. A coleção outono e inverno veio assim linda, né? E bem numa época, né? Agora o mês de maio, mês das mães, eu tenho certeza que elas vão adorar. E toda mamãe gosta de ganhar. Tenho certeza que vai gostar de ganhar a confraria do Mon Jorge Bischoff. É tanto, Luísa, que essa época a gente costuma receber filhos, né? Uma loja feminina, mas que os filhos vêm procurar o seu produto, né? O produto para a mamãe, para presenteá-la com todo carinho e amor. E nós aqui da Lefemme estamos esperando por você, né? Que vem aqui, eu tenho certeza que vai agradar muito a sua mãe, a sua avó, com um presente lindo. E a gente fez assim os looks, né? Para dar uma ideia, uma sugestão de presente que eu tenho certeza que ela vai adorar. A primeira dica, né, que estamos dando a vocês é uma bolsa de textura de pelo da confraria e uma sandália da Jorge Bischoff, linda, um off-white com dourado. A segunda dica, né, um conjunto comercial, a Dumont. A gente trouxe um sacolão num tom bordô com rosê, a sandália na mesma proposta. A terceira sugestão, né, é uma bolsa da confraria com textura de junco, com a mistura com rosê, que fica super lindo, uma coisa clássico, né? O sapato também é rosê com dourado, perfeita, a combinação perfeita. E nossa quarta sugestão, nós trouxemos uma clutch, numa versão super moderna, com franjas alongadas, cristal, em duas cores, dourada e preta, para todos os gostos, né? E para completar o look, nós trouxemos a Pepitu alta, com salto dourado espelhado. E a Lefemme é essa mistura, né? É Jorge, Dumont, Rogério Lima, confraria, looks que é para todos os gostos, todas as mamães. Venham aqui, filhos que amam suas mães, suas vovós. Vem aqui na Lefemme que eu tenho certeza que aqui ou no CCAB Petrópolis você vai achar o presente ideal. O presente que sua mãe tenho certeza que vai gostar. I'll choose all that. I'll choose all that. I'll take it back. Never mind. I'll choose all that.